11h52, estou sentindo aquele cheiro gostoso de comida caseira, aquele feijão delicioso, aquele arroz fritinho com aquela cebola no ponto, quando ela fica douradinha, você coloca a cebola, é uma delícia. Aí tá na hora já de fritar aquele bife, né? Ai, que delícia! É, meu amigo Ricardo, não é brincadeira não, aquele bifinho delicioso, pode ser de patinho, de coxão duro, de coxão mole, pode ser de alcatra, pode ser de contrafilé, aliás, a dona de casa entende bem disso, né? E pra ficar ainda melhor, a Márcia sabe como é, deixa ela falar pra você. Amaral, joga pra mim que eu vou dar um recado pra você que tá aí do outro lado. Agora a gente vai falar do tempero que tá fazendo o maior sucesso. É claro que a gente tá falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop desse aqui contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com um custo-benefício de apenas 25 centavos. É isso mesmo. Com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E, além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. E, neste mês, o ganhador terá uma grande surpresa. A gente vai fazer pessoalmente com a equipe do Agora em Sazon, a entrega do prêmio do mês, que é uma geladeira, hein? Na sua casa, isso mesmo. E você, e tem mais, hein? Se a sua vizinha da esquerda e a sua vizinha da direita tiverem produtos Sazon em casa, também vão ganhar um brinde surpresa Sazon. Olha só que legal. Fique ligado. Sazon tem 11 sabores. Você pode variar e pode repetir. Parar com você. 11h54, obrigado, Márcia Lasmar. O assunto agora é relevante e vem do Baixo Amazonas. Uma situação bastante complicada que a gente de vez em quando fala aqui e que traz principalmente um problema social, um problema familiar. Homem que acha que pode tudo e principalmente que ainda acha que pode bater em mulher. As imagens que você vai ver comigo na tela do programa da comunidade mostram uma mulher que foi brutalmente violentada pelo próprio companheiro. Ela foi torturada por pelo menos 5 horas, segundo as informações dos vizinhos. Ela ficou nessa situação que você observa. A gente até desfocou algumas imagens porque são fortes demais. E o autor desse crime brutal é este homem aí. Volta aí a imagem, Cristiano, por favor. O autor do crime é este homem que aparece na tela. Deixa a foto dele aqui, por favor. Ele vem sendo procurado pela polícia de Parintins e deve ser preso nas próximas horas. Por isso a gente pede que você que nos assiste em Parintins pelo canal 22, que recebe o sinal da TV em tempo aí, ajude a polícia fazendo a sua denúncia. Se você tem qualquer tipo de informação que leve ao paradeiro dele, acione imediatamente a força policial, porque esse homem cometeu um crime brutal contra a própria companheira. Quem vai trazer os detalhes pra gente sobre este caso, na tela do programa agora, não atrapalha o Carlinhos Gato Júnior, é o nosso correspondente em Parintins, Tadeu de Souza. Amaral e amigos do programa da comunidade, nós estamos aqui na delegacia especializada em crimes contra mulher, criança e idosos. Estamos acompanhando aqui, acompanhamos agora há pouco o depoimento da jovem senhora Elaine Ferreira Azevedo, de 21 anos. Ela sofreu uma tentativa de homicídio no domingo e foi brutalmente espancada pelo companheiro Wallace Batalha Lopes, de 26 anos. Você confere nas imagens do cinegrafista Zé Pimentel o estado, como ficou esta jovem senhora, que foi mais uma vítima da violência doméstica aqui no município de Parintins. Ela vai conversar conosco, ela não vai mostrar o rosto dela está assim, mostra mais uma vez aí, Isel, mostra, olha, está assim o rosto desta senhora e ela vai conversar conosco, contar como tudo aconteceu. Boa tarde, como foi que isso aconteceu? Foi umas 2 horas, a gente estava em casa, trancado. Ele aumentou o som e começou a me espancar por conversas, que ele acreditou em umas conversas. Aí ele não me falou qual eram essas conversas, né? Aí ele me espancou. Primeiro com tesão, deu 2 lambadas, 3, e uma na minha costa. E depois ele pegou a faca. Quantas facadas ele deu? 5, que furou. Uma varou de um lado para o outro do meu braço e as outras foram cortes pequenos. Ele tentou lhe matar, ele queria lhe matar? Eu acho que sim, né? E aí, como é que você conseguiu se sair daquele momento da agressão? Você chamou os vizinhos? Como é que foi? A mãe dele foi até lá e ele abriu a janela, ele fechou na cara dela e ele fugiu.
colega dele levou ele, de moto. Há quanto tempo vocês estavam casados? Há 6 anos. Tem filhos? Tenho um casal, 2. Você ainda quer viver com ele? Não. Está aí, portanto, Amaral e amigos do programa da comunidade, mais um caso de violência doméstica. A polícia está atrás deste rapaz que soube ser valente na hora de praticar esse crime, mas não foi homem suficiente para assumir as consequências e vir aqui até a delegacia responder pelos seus atos. De Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Só discordo do Tadeu em um ponto. Ele não foi valente, não. Ele foi covarde, porque a atitude que ele teve foi de um covarde. Esse aqui é o Wallace Batalha, de 26 anos, é procurado pela polícia de Parintins porque cometeu um crime de agressão, tortura e tentativa de homicídio. Observe bem que dá pra ter esse agravante de tentativa de homicídio, porque ele esfaqueou a companheira. Se ela não coloca o braço na frente, aquela facada que atravessou o braço dela poderia ter sido no peito, poderia ter tirado a vida dela. Ela foi salva pela sogra. E tudo isso por conta de conversa, por conta de fofoca. O cidadão se acha no direito de chegar em casa, aumentar o volume do som e espancar a companheira. Companheira nada, mãe dos filhos dele. Não é só companheira, é mãe dos filhos dele. Esse é o exemplo que ele traz. Tem um desvio de conduta. Tem um desvio de conduta e precisa pagar pelo crime que cometeu. É crime. O que ele cometeu é crime. Será enquadrado na Lei Maria da Penha e é prisão imediata. Por isso ele é considerado foragido. Prisão imediata. É por isso que ele é considerado foragido. E você que está em Parintins, não se acostume com esse tipo de imagem. Não admita esse tipo de prática. Denuncie covarde. Denuncie homem que se acha o bonzão, que se acha o garanhão, que acha que pode bater, que pode matar, que pode fazer e acontecer com mulher e ficar tudo bem. Mas não vai ficar tudo bem para ele mesmo. Eu tenho certeza que a polícia vai dar uma resposta nas próximas horas. Os delegados de Parintins já estão nesse caso e eu tenho certeza que no máximo amanhã ou depois nós estaremos aqui mostrando a prisão do Wallace Batalha, esse covarde que em Parintins teve coragem de passar pelo menos 5 horas batendo na mulher. Imagine se é tortura. Tentativa de homicídio, está enquadrado na Lei da Maria da Penha e ainda torturou a mulher. Um covarde. Coloca no geral aí. Coloca safado no geral. Safado. Coloca, porque o covarde é assim. O covarde safado é assim. Ele foge. Foge, vai fugindo da polícia. Né? Foi covarde em bater. É covarde porque continua foragido e não tem a coragem de responder pelo crime que cometeu. Mas vai responder. Vai responder, seu Wallace Batalha. Pode ficar tranquilo. Onde você estiver, escondido, como fazem os covardes depois que cometem um crime, a polícia vai chegar aí onde o senhor está. A polícia vai chegar. Tá embaixo da cama? A polícia vai tirar o senhor de debaixo da cama. Ah, tá escondido, cavou um buraco e se enterrou? Fique logo dentro desse buraco e não saia mais. Faça esse favor à sociedade. 12 horas em ponto. Você que se liga com o Agora, obrigado pela audiência. Uma boa tarde para você que está em Parintins e não se conforma com a covardia. Um abraço a todos os parintinenses de bem que acompanham depois desta edição do Agora, a edição do Agora Parintins, no comando do Tadeu de Souza, Luiziel Pimentel, do Bocudão e toda essa equipe. Vamos falar ao vivo com o Fred Rocha? Saí de Parintins direto para o Teatro Amazonas ver a reação dos estudantes que conhecem pela primeira vez o interior do nosso lindo teatro. Fred Rocha, é com você. Pois é, Amaral Augusto. Agora nós estamos falando direto aqui de dentro do Teatro Amazonas, fundado em 1896. E é o seguinte, Amaral Augusto, nós vamos convidar os alunos para que eles entrem. Todos podem entrar. Tapete vermelho para eles. Olha só, Amaral Augusto, o detalhe do tapete vermelho aqui que tem no Teatro Amazonas. E as primeiras impressões de um grupo de estudantes que nunca esteve dentro do Teatro Amazonas. É interessante nós falarmos também que o seguinte, cada detalhe aqui dentro, dentre esses 11 espaços que tem aqui dentro do Teatro Amazonas, agora nós estamos entrando aqui no Salão de Espetáculos, cada detalhe aqui conta também um pouco da história. E nós vamos
colocar aqui os alunos, todos organizados, podem sentar aqui para a gente poder conversar um pouco. Esta é a primeira impressão, primeira vez que esses alunos estão conhecendo o interior do Teatro Amazonas. Vou conversar aqui, enquanto eles se preparam, eu vou conversar aqui com o guia, porque é o seguinte, como eu disse, cada detalhe aqui conta um pouco da história. Antes, eu vou pedir para o repórter cinematográfico, Sidomir Matos, mostrar o desenho que tem no teto. Olha só, este desenho aí, que quem vai explicar para a gente o sentido deste desenho, o que significa, é o Sami Torres, que é o guia. Qual o significado deste desenho, o guia? Bem, a referência aqui ela começa com a cidade de Manaus, que ganhou o apelido de Paris dos Trópicos no final do século XIX. Toda a urbanização lembrava Paris naquele final do século XIX. Nessa pintura do teto nós temos a representação da base da Torre Eiffel, que é essas quatro grandes colunas douradas que nós temos, cortando o teto. E entre as colunas temos alguns elementos artísticos representados. Do lado direito você está vendo música, que ele está filmando. Atrás nós temos tragédia, do outro lado dança e na frente a representação da ópera, que eram os nossos maiores espetáculos na casa. Agora que a gente observa o detalhe até mesmo das poltronas, né? Pedi para o repórter cinematográfico do Mir Matos também mostrar as poltronas, algo muito antigo, imperial, explica para a gente. Bem, essas poltronas aqui, essas foram instaladas aqui em 1974, na maior restauração pela qual o teatro já passou. Elas são de madeira de jacarandá, da Bahia, e tem um formato todas de poltronas, formatos que foram feitos na Europa e trazidos para cá, justamente para dar muito luxo, muito conforto para todos que vinham ao teatro, que a princípio eram as pessoas mais ricas da cidade de Manaus. Ok, agora pedi para o repórter cinematográfico Sidomir Matos chegar aqui comigo, porque nós vamos conversar com os alunos, eles que estão conhecendo pela primeira vez. E aí esta impressão, porque realmente é algo muito bonito, ainda mais quem nunca entrou por aqui. Quem entra sempre se encanta, quem vem pela primeira vez se encanta mais ainda. O que você está achando de tudo isso aqui? Você que nunca tinha entrado aqui. Bom, a primeira impressão assim, que eu tive quando nós atentamos o teatro foi uma imensa riqueza de uma arquitetura muito bonita. Né? Nós podemos ver as colunas lá fora e adentrar o salão de espetáculos, a sala de espetáculos do teatro e ver essa imensidão de coisas bonitas. O teto, as paredes, as poltronas, né? Toda essa riqueza de detalhes que o teatro ele tem, ele reserva, né? Para outras pessoas. E essa oportunidade que nós temos de estar assim, adentrando o teatro, nós que somos daqui do Amazonas e nunca tivemos uma oportunidade, ou por falta de tempo, ou outro motivo, nós nunca poderíamos vir ao teatro visitá-lo. Mas nós temos tendo essa oportunidade de hoje, através desse evento da Secretaria de Cultura, da Semana do Turismo, e eu acho muito importante essa questão de se levar esse conhecimento. Muito obrigado, olha só as impressões, detalhadamente, na verdade, dessa estudante que agora conhece de perto o Teatro Amazonas. Neste ambiente onde nós estamos é o Salão de Espetáculos. Aqui cabem 700 pessoas, o teatro recebe diariamente cerca de 300 pessoas visitam. São turistas também, né? Pessoas também daqui de Manaus e turistas de toda parte do mundo. E como nós falávamos anteriormente, não só o Teatro Amazonas está aberto hoje para você visitar gratuitamente. Tem também o Passo da Liberdade, tem também o SIGS, o Zoológico, você pode visitar lá até às 5 horas, que está aberto gratuitamente, o Museu do Índio e o Bosque da Ciência lá no IMPA. Ou seja, muita coisa legal para você visitar, para você conhecer nesta Semana do Turismo hoje, né? Está sendo abertura. Durante a semana também terão algumas palestras, seminários, falando um pouco sobre a importância do turismo para o estado do Amazonas, como o desenvolvimento, como a melhoria também da economia em uma época tão difícil. Ou seja, quanto mais também nós divulgarmos o turismo aqui na capital, aqui no estado, melhor ainda. E é o seguinte, fica aí o convite, até às 5 horas da tarde você tem esses pontos para você visitar gratuitamente e fazer como estes alunos fizeram hoje. Se você nunca teve essa oportunidade, aproveite a tarde e procure aí um desses locais para visitação e, né, prestigiar um pouco das nossas riquezas. Amaral Augusto, volto com você, direto do Teatro Amazonas, aqui na área central de Manaus, hoje falando aí um pouco do Dia Internacional do Turismo, que será celebrado aí no dia 27 de setembro.
Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Fred Rocha. Aproveite também essa visita guiada, que é sempre muito proveitosa, no nosso grande Teatro Amazonas, que para mim tem uma das curiosidades na obra, que é o sistema de ventilação, né? A gente fica imaginando, puxa vida, 1896, Manaus era quente também naquela época, e as pessoas se vestiam com toda a pompa e circunstância, suavam muito dentro desse teatro, não suavam. Uma das curiosidades do Teatro Amazonas é o sistema de circulação de ar, o sistema de ventilação. Quando você for ao teatro, observe que embaixo das poltronas tem uma saída de ar. E ela faz parte de uma engenharia que, para a época, era muito moderna e que, vou lhe dizer, funciona muito bem até hoje e mantém o teatro refrigerado. É uma das curiosidades dessa grande e belíssima obra que dá orgulho a todo amazonense que realmente se sente muito feliz em ver que esse teatro está aqui, no meio da nossa cidade, no meio da nossa Manaus, da nossa floresta linda e exuberante. Parabéns à equipe de produção do Agora pela iniciativa de mostrar esse trabalho bacana e essa visita guiada que também traz para a gente outros roteiros. As imagens ao vivo são do repórter cinematográfico Sidomir Matos, que também fica todo besta, todo gabola quando entra no teatro e principalmente quando filma esse belíssimo lustre. Coisa linda, viu? Coisa linda que faz parte da nossa história, da nossa cultura e também do nosso centro cultural e arquitetônico de Manaus. Vamos em frente! Agora o programa da comunidade está trazendo, neste momento, quando chegamos a 12 horas e 8 minutos, dando boa tarde, é claro, para você, uma dica especial da Marcinha. Deixa comigo, porque tem um bom tempo que eu falo que Calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Mas vamos fazer o seguinte? Vamos ver esse depoimento juntos, depoimento de quem já se beneficiou com Calcitran, olha só. Após a menopausa, eu sentia muitas dores nos ossos. Meu médico diagnosticou que eu estava com osteoporose e me receitou reposição de cálcio. Eu vi na televisão Calcitran, comecei a tomar Calcitran e hoje não sinto nenhuma dor. Graças ao Calcitran, sou uma mulher alegre e de bem com a vida. Viu? Calcitran repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar Calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija Calcitran. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, volto com você. Muito obrigado, Marcinha. Olha, você já sabe que neste sábado, no dia 26, tem o Agora é Festa. Mas não é só isso não, meu amigo. Tem a 15ª parada do Orgulho LGBT que será realizada no Sambódromo. Tá aqui a arte, arte bonita, e sobre este assunto, sobre este evento que reúne gays, lésbicas, transexuais aqui do Amazonas, a gente vai falar ao vivo com a Bruna Laclose, que já está aqui nos estúdios do Agora. A gente tem sempre muito prazer em recebê-la aqui com a gente. É claro, para falar de mais uma edição desse evento, que é um verdadeiro sucesso e que acontece neste sábado no Sambódromo. Seja bem-vinda. Obrigada, Amaral. Obrigada pela oportunidade. Quero dar uma boa tarde a todos, né? E enfatizar, agora sábado, é mais uma edição da Parada do Orgulho LGBT, onde a gente reúne toda a população manauara, gay, lésbica, travesti, simpatizante. É uma festa de direitos humanos, de reivindicações, mas de um outro sentido, glamurosa, com shows, com bandas. É uma maneira descontraída da gente gritar por socorro, gritar por liberdade de expressão. E assim, sábado, agora dia 26, estamos esperando toda a população amazonense. Sabe o que eu acho bacana? Disso que você acabou de falar e que eu acredito que é um gancho para um comentário muito interessante. É porque enquanto tem gente homofóbica matando gay aqui em Manaus, e as mortes já chegam a quase 15 só este ano, os gays, lésbicas, transexuais vão para o Sambódromo enfrentar isso com bom humor. E é interessante, isso dá um exemplo para a sociedade, um exemplo de força, de como a gente às vezes deve encarar os problemas. Por isso eu parabenizo a você, a associação, por ter esse orgulho e principalmente por enfrentar de cara limpa e de rosto erguido o preconceito.
abaixo ao preconceito. Não interessa se você é heterossexual, meu amigo. No momento em que você é contra o homossexual, você é preconceituoso e não consegue viver em sociedade. E o que a Bruna está fazendo, junto com todos esses que têm orgulho de ter essa opção, é um grito de socorro, pedindo principalmente respeito. Parabéns pelo Verdade, evento. Amaral, no estado do Amazonas, só esse ano, nós já registramos 10 ou 14 homossexuais assassinados. São assassinatos de requinte de crueldade, com machadada, teçadada, bastante violenta, sabe, Amaral? Então a gente traz esse tema, a 15ª parada, parada contra o preconceito, a discriminação, a homofobia, que é baseado nos fatos, nas gays que foram vítimas de homofobia, desses crimes hediondos que acontecem no nosso estado. É por isso que a gente traz essa parada, uma parada glamurosa, gostosa, a gente recebe as famílias ali ajudando a gente, contribuindo com a população LGBT. E a gente quer contar com toda a população. Também, Amaral, nós vamos ter a top drag de São Paulo, que é a Robert Moore, uma drag super famosa, bate cabelo. Vamos ter o Gogo Boy, rapaz, Carlos Magno, que é de São Paulo, é um gogo boy também, desculpa a palavra, gostoso que a população gosta, mas vamos ter de tudo um pouco, vamos ter bandas de forró, desfile de trios, vamos ter tenda eletrônica, no palco vamos ter várias atrações, vamos ter a coroação O João segura pra você, Bruna, que fica legal você falar aí sobre vamos isso, ter... segura aí, João, mostra isso. Aí, pessoal. Vamos ter a coroação da madrinha, que é a doutora Regina Fernandes, que é da CEAS. E sabe, Amaral, essa aqui é a blusa, tá? Vai ser entregue 3 mil blusas na entrada, com leque. Legal. Vamos ter distribuição de 5 graça, mil. Né, de graça. 5 mil preservativos. Né, que serão distribuídos também na entrada. E é isso, é uma festa gostosa. Aguardamos 80 mil pessoas no sambódromo e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Essa é sua, João, que eu vou estar no Agora é Festa. Pega Amaral, aqui. Também, olha só, um evento como esse, glamouroso, a gente conta com o apoio de todos. Claro. O governo, a prefeitura, suas secretarias, tudo assim, enganjado nesse grande evento, porque acredita que o movimento LGBT no estado do Amazonas ainda tem muito que crescer, tem muito que avançar, mas graças. Nosso estado, nosso prefeito, nosso governo, eles apoiam e estão com a gente. Isso é super importante e, claro, toda a imprensa local também. Bacana, obrigado pela presença aqui no programa. A gente vai para o intervalo com essa imagem aqui. Coloca a imagem e a vinheta do Agora a gente volta já. Obrigado, Bruna Lacoze. Obrigado, Nenito.